Já de volta do nosso comercial, vamos conversar um pouquinho então com o Dr. Cristiano a respeito da matéria-prima. Porque muitas vezes, com certeza você, eu já ouvi, falou assim, ah não, aquela farmácia lá é suspeita para mandar fazer algum produto para manipular ou coisa assim. A Laborderme, eu sempre encomendei meus produtos lá, por quê? Porque eu sempre soube que é uma farmácia de manipulação de qualidade, eles privam pela qualidade. Porque qualquer coisa que der errado, ele sabe que ele, a farmácia, será punida. Então hoje, ele vai falar sobre este assunto tão importante e que é interessante e é bem informativo para todos nós. Boa noite, doutor. Boa noite, Tamires. Mais uma vez, obrigado, né, por esse espaço, né, e mais uma vez trazendo um tema de tão grande importância. Nossa, né? Eu acho assim que de uma grande importância mesmo. Como que é feito, doutor? Chega você para fazer um produto para mim, vamos imaginar que a Tamires tenha problema de... Eu sou hipertensa e eu tomo um medicamento controlado, mas é manipulado. Chega a matéria-prima para você. Você não vai ficar inventando produto lá no teu laboratório para mandar para mim. Como que é feito todo este processo? É, na verdade, ao longo das nossas participações aqui, a gente vai tentar trazer a grande importância da farmácia de manipulação, né, para o setor da saúde, né? E junto com isso, o grau de complexidade que é, né, o dia a dia de uma farmácia de manipulação, né? Então, para se falar de um produto de alto nível de qualidade, né, o que a gente produz no dia a dia, não tem como não deixar de falar da escolha da matéria-prima, né, que é a parte principal, né? Então, assim, a escolha da matéria-prima, ela começa sempre com a escolha de um bom fornecedor, né? E para você saber se é um bom fornecedor, para você saber se é uma boa matéria-prima, você precisa ter um controle de qualidade muito equipado, né? E extremamente tecnológico, né? Com profissionais extremamente capacitados para identificar se essa matéria-prima realmente ela é boa, se ela não é uma matéria-prima ruim, né? Ou se ela é uma matéria-prima ruim, né? Então, um dos segredos, Tamires, justamente é a escolha de um bom fornecedor, né? Então, assim, a Laborderme conta ali com vários processos, procedimentos, né, de identificação de um bom fornecedor, né? Os fornecedores da Laborderme, eles são realmente todos catalogados, todos fornecedores estudados. E que estudados. São vários, não é um só. Exatamente. Então, assim, a gente tem uma série de questões, né, que a gente aplica na hora de selecionar aquele fornecedor, inclusive o recebimento de algumas amostras, né? Então a gente, a primeira coisa antes de fazer um pedido é saber se ele realmente tem licença para trabalhar, saber quantos anos ele está no mercado, a origem dessa matéria-prima, de onde que ela vem, né? Toda a parte de rastreabilidade, desde a saída da origem da fabricação, seja lá no Canadá, nos Estados Unidos, no Japão, aonde for, até a chegada dela aqui, como que é isso, né? Então a Laborderme tem todo esse questionamento para identificar. A gente recebendo uma amostra desse fornecedor, aí a gente começa a ter confiança ou não naquele fornecedor. Eles baseado. Eles mandam então aquela amostra, tipo a gente recebe, né, amostra grátis. Então tem essa amostra para vocês também. Exatamente. Então, por exemplo, eu sei como que é a característica de uma matéria-prima de tratamento de depressão, por exemplo, né? Então eu solicito a amostra desse medicamento de depressão, vou fazer todas as análises dessa amostra e aí em cima dessas análises eu vou identificar se realmente esse fornecedor ele pode estar presente na nossa lista ou se a gente realmente tem que descartar, né? Em cima de uma aprovação, aí sim eu começo a trabalhar com esse fornecedor, né? Então aí eu começo a solicitar produtos, começo a comprar produtos, né? E esses produtos que chegam para mim, eles sempre vão ser analisados. Independente se aquele fornecedor meu faz 20 anos, 25 anos que eu estou com ele, essa análise ela é feita em cada chegada de matéria-prima, né? Não importa se a vitamina E, por exemplo, eu fiz análise no mês passado e ela estava perfeita. Se ela chegou esse mês do mesmo fornecedor, não importa, ela vai ser analisada de novo, né? Justamente por questão das falsificações que existem, né? E tantas coisas mal que acontecem nesse mercado, né? Então a gente precisa estar bem preparado, bem equipado, com controle de qualidade extremamente rígido para que a gente possa trazer para dentro da empresa aquela matéria-prima que realmente a gente quer, né? Então esse é o grande objetivo inicial para daí no final você ter um produto de qualidade, né? Bem interessante o que você falou. Não é porque veio a primeira vez certinho
que a segunda vez pode vir certo, pode vir errado. Exatamente. Você já recebeu alguma matéria-prima vencida ou que não bateu, que não deu certo? O vencimento, na verdade, é muito raro, né? É raro. Porque é algo que você já identifica ali na conferência da nota. Uhum. Né? Então, assim, é muito raro, às vezes, isso acontecer. Mas matéria-primas fora do padrão, a gente recebe, né? Então, assim, é reprovado e é devolvido. Uhum. Né? Então, assim, ao longo desses anos, Tamires, como a Laborderm, ela sempre foi rígida na questão do controle de qualidade, isso acaba educando o fornecedor também, né? Então, assim, o fornecedor verifica que tudo que realmente não está correto, a gente reprova e manda de volta, né? Então, ele vai pensar 2, 3 vezes para mandar algo mais ou menos para nós, porque justamente a gente vai reprovar. Isso gera um transtorno enorme. Né? Então, cancelamento de nota, devolução da matéria-prima, né? Então, assim, é uma série de problemas quando tem uma matéria-prima reprovada e você tem que mandar de volta para o fornecedor, né? Então, assim, ultimamente a gente praticamente recebe tudo dentro do padrão. Por quê? Está mais rigoroso hoje? Justamente a gente tem um fornecedores já testados, fornecedores conhecidos, a gente conhece muito bem o nosso fornecedor, né? E ele conhece muito bem a gente também. Então, assim, dificilmente a gente vai receber alguma coisa desses fornecedores catalogados que não esteja dentro do padrão. Porque se realmente não tiver, a gente realmente reprova e devolve. Agora, doutor Cristiano, as matérias que você recebe, a matéria-prima que você recebe na farmácia manipulação, que você sempre privou pela qualidade, por isso que a Laborderm é esse sucesso, são todos brasileiros ou não? Tem matéria-prima que não é do Brasil? Na verdade, a maioria é de fora do país. É mesmo? Né? Então, assim, a grande atenção em ter um controle de qualidade realmente de excelência é justamente por isso também, né? Porque, às vezes, a matéria-prima sai lá do Canadá, por exemplo, que é um dos nossos fornecedores, Canadá, Japão, França, enfim, numa condição excelente. Só que, às vezes, ela passa 3 meses dentro de um navio. Sim, sim, demora, né? Muito para chegar. Então, assim, como foi o armazenamento disso? Né? Será que estava calor? Será que passou por umidade, excesso de chuva? Né? Como que essa matéria-prima chegou no Brasil para o nosso fornecedor? Né? E como ela vai chegar para nós, essa matéria-prima? Né? Então, aí está a grande importância de você ter um controle de qualidade e fazer controle de qualidade de tudo. Né? Porque você corre sérios riscos de ter uma matéria-prima totalmente adulterada. Sim, né? Úmida, né? Exatamente. Tudo, nossa, pode acontecer muito essa situação. Exatamente. Então, assim, a Laborderm, ela prioriza tanto pela qualidade, que a gente, além do controle de qualidade nosso interno, né, toda a nossa estrutura, equipamentos, farmacêuticos e técnicos que são responsáveis por isso, a gente tem uma empresa, um controle de qualidade terceirizado, né, que é uma empresa que ela faz controle para o país inteiro, que ela testa o nosso controle. Então, isso é uma outra forma da gente garantir que o produto nosso realmente tem qualidade. Então, por exemplo, eles chegam lá uma vez por mês e solicitam aleatoriamente algumas matérias-primas, né? Então, por exemplo, a água. Eu quero uma amostra de água de vocês, eu quero uma amostra de medicamento da pressão, eu quero uma amostra de medicamento de depressão, né? Uma amostra de medicamento de diabetes, e eles levam para análise. Então, ou seja, eu não sei o que eles vão pedir, né? Então, isso é muito legal, por quê? Porque através disso a gente coleta um feedback deles se realmente o meu controle está correto, né? Então, assim, a gente tem tido muito sucesso em relação a isso, né? Não só através do nosso controle, mas também de ter esse controle terceirizado que faz essa fiscalização conosco, né? E realmente aprova tudo aquilo que a gente faz no dia a dia, né? Isso aí é mais uma forma de você garantir que o produto final realmente vai ter sucesso, né? Na verdade, você adotou um controle de qualidade bem severo. Bastante severo. Na verdade, é o segredo da farmácia de manipulação, né? Porque não tem bom produto final se não tem uma matéria-prima decente, analisada. Boa. Né? Como que eu vou fazer um churrasco, por exemplo, se eu não tiver uma carne de qualidade? Né? Como que eu vou fazer uma macarronada se eu não tiver um tomate de qualidade, um molho, um macarrão de qualidade? O medicamento é a mesma coisa, né? E no dia a dia é tão legal, tão prazeroso você ouvir do cliente, né, que a pressão dele está sendo regulada, né, que a depressão dele está sendo controlada. Que o manipulado deu certo. Exatamente. Então, está dentro da qualidade. Esse é o nosso termômetro, né? A dor que ele estava sentindo tão grande ontem, que a partir do momento que ele tomou um comprimido, em pouco tempo já se resolveu. Né? Então, ou seja, aquele realmente era o medicamento da dor que a gente procurou. Né? Então, tudo isso é através do controle de qualidade. Existem vários outros
elementos dentro da farmácia de manipulação, a gente vai discutir isso aí lá na frente, que também colabora para o produto final. Mas a parte principal é a escolha da matéria-prima. Eu sempre encomendo, eu encomendo minhas cápsulas, minhas vitaminas, né? Com o doutor Cristiano já faz anos. Já faz anos que a gente se conhece e é a única farmácia de manipulação que eu encomendo meus produtos, que eu ligo para ele. Ele já sabe, porque como que você sabe dos produtos? Quando eu te ligo assim, você faz aquelas cápsulas para mim? Você já tem a minha fichinha lá? É, na verdade, assim, a gente tem um sistema, né, extremamente tecnológico. Tudo direitinho lá. Onde a gente guarda todos os dados do paciente, né? Desde da preferência da cor da cápsula dele, por exemplo. Né? Então, às vezes, tem paciente que liga, pede o medicamento da pressão e eu sei que aquele tem que ser na cápsula verde. Né? Aquele paciente que pede aquele suplemento ou que o nutricionista prescreveu, que ele quer na cápsula vegetal. Né? Então, o sistema ele dá todo esse suporte para nós, né? Para que a gente possa manter um padrão e toda vez que ele realmente requerer aquela formulação, aquele medicamento, vai estar sempre igual, idêntico ao que sempre é feito para ele. Então, todos os dados da Tamires estão lá, o que ela toma, sim, o que ela, mesmo que eu pare com o produto, mas está lá. E vai ficar sempre lá. Sim, porque uma hora ou outra eu posso precisar dele. Às vezes a gente tem muitos clientes. E você já está com tudo lá. Tem muitos clientes que às vezes mudam, né, para outro país, né? E na maioria das vezes eles solicitam que a gente ainda continue atendendo, né? Então, assim, eu acho que um dos segredos da Laborderm é isso, é ter cliente espalhado para o Brasil todo, né? Verdade. Então, você imagina, uma cidade igual Jundiaí, por exemplo, estou dando exemplo de uma cidade. Quantas farmácias de manipulação tem lá, né? Então, assim, a gente tem vários clientes em Jundiaí, né? Que compram medicamentos contínuo, mensal aqui, que a gente manda para lá. Isso fica é muito confiança. Mais caro, né? Frete e tudo mais, mas é a questão da confiança. É aquele que resolveu, né? A gente precisa saber, precisa entender que a farmácia de manipulação, ela não recebe o produto pronto. Ela recebe o produto, matéria-prima bruta ali, né? Nós que vamos fazer o passo a passo de tudo para que esse produto chegue pronto, encapsulado, ou se for um shampoo que esteja no vidro prontinho para você. Então, assim, cada manipulação é um laboratório extremamente diferente, cada um com as suas características, cada um com o seu estilo, experiência, equipe, enfim. Bem interessante isso. Mas aqui nós estamos falando de medicamentos praticamente, né? E cosmético. Exatamente. Então, assim, a farmácia de manipulação, ela é detentora, assim, de uma gama de produtos enorme, né? Então, assim, além dos medicamentos, né, tem os fitoterápicos, tem as vitaminas, minerais, aminoácidos, né, tem os cosméticos, né, então, desde um fitosolar, né, desde um creme para sinais, antirrugas, nutritivo, né, um produto para a questão da unha, um produto para a pele. Então, assim, é enorme o portfólio, né, que se faz hoje numa farmácia de manipulação, né? E o cosmético é uma das coisas extremamente forte que a gente fabrica também. Eu vou te deixar bem à vontade para você deixar um recadinho para o pessoal de casa. Mas antes que ele deixe o recado aí final para vocês, gente, deem uma passada lá no Shopping Paládio, experimente aquela delícia. Vocês vão adorar o nosso sorvete. É um sorvete maravilhoso, sem glúten, sem lactose. Você que é diabético, pode chupar aquele sorvete sem medo. Sem medo de ser feliz. Vai lá e mate à vontade, então, de chupar um sorvete. Porque os diabéticos, infelizmente, praticamente não podem, né? Mas agora você pode, que nós temos o nosso sorvete saudável lá no Shopping Paládio. Procure lá, gente, o quiosque Export. Lá vocês encontrarão sorvete saudável e muitos outros produtos para sua saúde. Fica à vontade, doutor, se quiser falar alguma coisa a respeito, pode falar. Na verdade, só agradecer mesmo você mais uma vez, né, por essa oportunidade, né, da gente trazer mais um tema extremamente importante, né, dentro de tantos outros que a gente vai estar trazendo aqui, que verdade. A gente já trouxe, né. Agradecer o público de casa, né, que está nos assistindo, a audiência. Agradecer toda a equipe Laborderm, toda a equipe Export, né. Um abração para a Vanessa, minha esposa, para o Cristiano Henrique, meu filho, né? E logo, logo a gente está aqui novamente. Verdade, a Vanessa tem que vir no programa também, porque eu sei, ela trabalha com você, né? Na farmácia, sim, de manipulação. Sim. Está convidada a vir no programa, tá bom, querida? Que Deus abençoe grandemente. Amém. E sucesso com o nosso sorvete saudável, né? Gente, é gostoso, vale a pena, você pega toda a família. Geralmente a gente tem mais tempo à noite, né? Ali por umas 19h30, por aí, vocês têm tempo e vão lá experimentar essa delícia. Vocês vão amar, tenho certeza. E é uma refeição, viu? Se for jantar, não come muito não, porque ele já é uma refeição, tá bom?
Tá dito.